Boa noite, rapaziada. Bem-vindo ao canal. Vídeo no Redobrado Kimber. Acredito no LF Broducom. Acredito no LF Moladão. Fala, galera. Will, aqui é o LF Broducom. Mentira, aqui é o Luan Gameplays. Eu vou fazer um detonado de Battlefield aqui com o fã. Luan Gameplay? Luan Gameplay? Quem é o Luan Gameplay? Fala, galera. Aqui é o LF Produções. Estamos aqui. O fã me convidou pra entrevista e falei. Beleza. E tamo aí, né? E como é que é a meta dos likes? A meta dos likes é 10 likes, né, Fábio? Já tá bom, já? Tá bom. O canal vai ter na descrição, se vocês quiserem ver uns bagulho bem maneiro, é nóis. Então vamos lá pra entrevista, galera. Do canal do Rio do Redobrado, quem é, moleque? Boladão. É de mim, mano, please. Vamos ver aqui, moleque, boladão. LF Produções. Você fez sucesso. Você fez mais sucesso no canal. Por causa do João Cigarro? Ou por causa do Bidulino? MC Bidulino. Olha, mano, assim, o começo foi graças ao Jusigago e tal. Se não fosse o Jusigago, não teria o canal também do jeito que é hoje. E eu não teria gravado com o Bidulino. Então acho que os dois foram muito importantes. Acho que os dois tiveram seu papel no canal. Tanto o Jusigago pro LF, como pro Bidulino com o LF Games. Jogando um jogo pouco de terror, né? Fala um pouco do Jusigago. Os vídeos que ele fez, já, pra galera conhecer. Ah, no começo eu gravava com o Jusigago, né? A gente teve a ideia de criar um jornal, uma coisa assim, lá por volta de 2011, por aí. Aí a gente decidiu gravar, deu certo, teve seus acessozinhos lá. E foi isso, eu vim morar aqui em outra cidade, eu conheci o Bidu, e a gente era outra fase já, já era mais pra 2012, 2013. Aí a gente começou a gravar as gameplays, e é isso aí, mano. Tamo aí hoje, trazendo as edições boladas pro YouTube. E o rap do Bidu, onde surgiu a ideia? A gente gravou umas músicas também, né? E tem até a música que é o Bidulino, feat Jusigago sobre o Mr. Molina aí. Então aí, né, mano? Se você quiser deixar o link do nosso SoundCloud aí na descrição também, tem todas as nossas músicas. Vou deixar aí, rapaziada, no like, boladão. Então vamos para a próxima. Pergunta aqui para o LF, o grande mito da LF Produções, moleque. Então vamos lá, LF Produções. Você gosta dos vídeos da Neck Club, rapaz? É claro que gosto, porra. É no meu canal, viado. Eu gravo uma palata, sei que eu não gostasse, não. Oh. Também gosto daquele vídeo lá do Lega Lega, como é que é? Lega Lega X-Vídeo, como é que é? O vídeo, aquele vídeo, mano. Lega Lega X-Vídeo, que X. Aquela Poop, como é que é? Fez lá daquele vídeo. Ah, tô ligado, Netclub Poop, que era o Jasper que editava. Mas eu gosto sim, pô. Eu sou um dos idealizadores da Netclub, então tem vídeo. É, a Netclub não tá parada, né? Infelizmente. Mas tinha vídeo meu, tinha vídeo do DG. Brother meu pra caralho, saudades DG. Tinha a participação do pessoal no canal, que era o Bidu também, né, e tudo mais. Teve a época que você participou lá, tinha o vídeo do Luan. Aí depois que o Jasper entrou, aí entrou o Stuart, entrou o Caju, entrou uma galera e foi da hora, mas foi um projeto legal aí da internet. Esse deu projeto legal, moleque. Então tá maneiro, rapaziada. Então vamos lá para a próxima pergunta, meu. E já dá um like nesse vídeo, rapaz. Dá um like. Dá uns 50 likes nesse porra desse vídeo. Rapaz, não vai chegar nem a 5 likes. Vai, moleque. Não. Será que vai? Porra. Vai, então vamos para a próxima. Tem que fazer uma thumbnail foda, hein? Vamos para a terceira pergunta. Eu tenho preguiça de fazer thumbnail. E vamos para a terceira pergunta. Ele é produção. Você gosta mais dos vídeos de hip hop ou de novinha? Você gosta mais de hip hop ou de funk? Rapaz. Pô, filho, nada contra quem gosta de funk, mas eu prefiro a cultura do hip hop em si, então o que eu mais escuto é rap, né, mano? Então é isso aí. Se tu curte, fala os nomes de cantores. Fala você fala internacional ou nacional? Ou os dois? O primeiro americano. Americano? 10 cantores, 10. Eu gostava pra caramba. Quantos quer falar? 10. 10 nomes. 10? Beleza. Eu comecei... Quando era mais novo, escutando 50 Cent e tal. Eu já fui um. 50 Cent é show. 50 Cent era foda. Aí depois teve minha fase, eu curti a Eminem. Eminem achava muito foda. Aí tipo, rapper, até hoje os rappers que eu mais curto. Hoje em dia, não tô gostando tanto do trabalho dele como antigamente, mas ainda admiro seu trabalho de certa forma, que é o Lil Wayne. Lil Wayne gostava pra caralho também, Frank. Lil Wayne, monstruoso. Olha, o que mais? Recentemente, eu tava ouvindo bastante, Kendrick Lamar. Kendrick Lamar com o último. Kendrick Lamar. Ô, moleque, cadê o seu, moleque? Aí, opa, voltamos aí. A net caiu, Kinder, rapaziada. Minha net, é. Minha net da Xuxa. Caiu, rapaz. E agora não sei onde nós parou. Da pergunta, eu tava falando, né, tipo, que você perguntou se eu gostava internacional.
Eu tinha, não sei se gravou aí, mas eu tinha citado o 50 Cent, eu estava quando era bem novo. Aí depois o Eminem, Lil Wayne, certo? O Kendrick Lamar eu falei também. Eu ia falar tipo da Nicki Minaj. Eu curti ela pra caramba antigamente. Quem mais? Deixa eu dar uma pensada aqui, tipo, lá de fora, que mais? Pô, tinha um grupo que eu gostava pra caramba, que tipo, meio que misturava um punk rock com rap, chamava Beast Boys. Os caras. Backstreet Boys? Não, Beast Boys, Blackstreet Boys é outra coisa. Foi. Aí tem o A$AP Rock também. A$AP Rock é pesado, moleque. Brabo mesmo. 2 Chainz. 2 Chainz eu escutava bastante também. 2 Chainz é foda. Deixa eu dar uma pensada rápida aqui mais. Caramba. Lá de fora. O J. Cole também. J. Cole. Acabou, mano. Kanye West teve um tempo estranho. Mas Jay-Z, obviamente, Jay-Z, né? Jay-Z, que namora Beyoncé. Isso. Se eu for ficar falando aqui, eu vou falar uns 7 anos aqui, tipo. Deixa eu ver se eu consigo lembrar mais rápido aqui. Tem os moleques do Ray Smurge também, que é da hora. Ah. Rick Ross, que tava, meu Deus do céu, foi. T.I. é foda. Caralho, moleque. Ó, esperando aqui pra pôr uma pergunta. Vou falar mano. Tudo agora, pô. Você falou que não vai então cortar, vai, então moleque, eu vou falar, então pô, Tiger, eu gostei, Usher também, caralho. Yang Lin é foda. E é isso aí, foi. Wiz Khalifa, a porra toda, vamos pro próximo. Então vamos para a próxima pergunta, pai, que o gente veio pro Michel Chaco. Michel Chaco pedindo. Então, ele é produção. De onde veio o nome do canal? Ele é produção e... Moleque, Produções. É simples, né, fã? Meu nome é Lindomar Filho. LF Produções. LF o quê? LF Produções, pô. De Lindomar Filho, Produções. E nós faço o quê no YouTube? Tem um emprego de fã que colocou o nome LF. Hã? Tem um emprego de fã que com o nome LF Produções. Ah, meu Deus, é muita concorrência. Tem 1 milhão de coisas que tem LF no nome. Então vamos para a próxima pergunta. Tá preparado? Tá ligado, Red Dragon? O nome dele é Luiz Felipe, então ele ia ser imagina se o canal dele fosse LF Dragon, então... LF Dragon. Tem LF em tudo. Posso ir para a próxima pergunta, moleque? Pode. Tá preparado para responder, esse rapaz? Com certeza. É sobre um jogo que tu adora, moleque, que tu curte, moleque, que tu faz cheio, rapaz, e que tu assiste bastante vídeo dela. Então vamos para a próxima pergunta. LF Produção, você gosta? Você gosta dos jogos dos jogos de Tomb Raider antigo ou atual, rapaz? Olha, eu vou falar pra você, tipo, pegar pra jogar de fato os jogos da Core Design, primeiro, tipo, uns 3, os Raven. Fala, moleque. O único mais antigo que eu joguei um pouco foi o... como é que chama, porra? É o... que é, caralho? Angel of Darkness, lembrei. O Angel of Darkness foi o último aí da Core que eu peguei pra jogar. Antes eu via meu tio, meu pai, no PC, ele jogando o Tomb Raider 3 e tal. Mas quando eu fui jogar mesmo, foi tipo foi o aniversário que eu peguei, eu tinha uma demo. Até falei no vídeo do meu canal do 5 jogos que marcaram minha infância. Foi uma demo que tinha no aniversário, depois eu conheci o Legend, aí joguei o Underworld. Sabe, tipo, essa trilogia da Deidos, mano, foi tipo o que me fez ficar fã de Tomb Raider mesmo. Aí depois, claro que eu joguei o de 2013, e agora por último de 2015 pra 2016 o Rise of the Tomb Raider, terei no Xbox. Mas tipo, admiro todos, cara, tipo, eu sou muito fã da franquia, e é isso, eu acho que são jogos muito bons. Mas qual que eu preferia, antigos ou atuais? Aí depende, tipo, é porque eu não sei se dá pra classificar como antigos a trilogia da AIDS, que é o Legend of Anniversary e Underworld, eles estão no meio. Mas tipo, eu respeito bastante os antigos. Eu curto a Lara mais como vilã do que como herói, pra Matrix. O bagulho era bravo. Mas, tipo, eu acho que os jogos novos não são ruins, como muito pessoal fala e tal. Tipo, eu acho que deu uma renovada na franquia, sabe? Querendo ou não, deu uma mudada pra ficar mais na pegada de Uncharted. Acho que uma franquia ajudou a outra a crescer. Eu gosto de todos, fã. De todos, moleque. Mas acho que meu coraçãozinho tá no Legend. E que dito vai gerar sua série. Então, fã, eu já gravei uns negócios aqui, eu tive problema com o arquivo, por isso que eu parei de postar, voltei à faculdade, aí tava procurando emprego, tava uma bagunça. E eu tava gravando outras coisas pro canal que em breve vai sair, queria fazer umas coisas diferentes, porque a série não tava indo muito pra frente, era pouca gente tava assistindo Tomb Raider. Mas eu queria zerar o Universo e depois gravar o Legend, e quem sabe o Underworld também. Mais pra frente, imagina, de jogar o de 2013, 2016, fazer a porra de Tomb Raider. Gostaria muito, que é das minhas franquias preferidas. Eu ainda penso em voltar a postar, caralho. Mas a próxima fase é meio, tipo, deu um problema no vídeo, ela é meio complicada também. Acho que tem que separar em dois vídeos. Eu garanto que esse ano ainda vai ter Tomb Raider, foi.
Só que vai depender muito dos acessos. Tipo, se o pessoal estiver gostando, aí vai pra frente. Se não, aí a gente vê o que faz. Eu vou aqui para a próxima pergunta, moleque. Vou aqui para a próxima pergunta, rapaz. Com certeza. Essa é polêmica, hein? Deu treta essa, hein? Bastante treta. Então vamos lá para a próxima pergunta. Espere. Anda apanhando. Já peço vocês dão um like nesse vídeo. Porque eu quero ser famoso e ter muito dinheiro nessa merda. Rapaziada, igual o Felipe Neto, o rapaz que fica chorando. Então vou para a próxima. Pergunta, moleque. Ele é produções. Eu irei voltar. Eu não. O Júnior. Júnior Redovando quem? Irá voltar para Nete Clube novamente? Não vai não. Ah, fã, você posso contar a história que aconteceu com a sua saída contar, da Net Club? Pode, velho. Porra, mano. Foi assim, me colocou o Fã Net Club, me fez o vídeo de apresentação, esse safado aí. Eu não, tá mentindo, cara, rapaz. Eu gameplay, mano, de Scooby-Doo, moleque, que tinha tipo assim, a cada um segundo tinha um meme na tela e eu fiquei muito pistola. Aí o fã ficou puto. Saiu da Net Club e criou a Gamer Turbo Network. Então, enquanto existia a Gamer Turbo, fã, você não vai poder voltar pra Net Club. Essa é a verdade. Mas agora não existe mais, não. Acabou? Acabou. Por quê? Sei lá. Oxi. Ah, mas acho que tá parado também, então não tem como você voltar, não. Só se você me fizer uma doação de 500 mil reais, aí tem como a gente negociar. Teve mais alguém que saiu do Net Club? O que saiu, o João Jasper sumiu, apagou do mapa. Vou até abrir aqui o site da Net Club só pra lembrar um pouquinho da galera pra falar, certo? Mas tem eu e o Luan da canal parado, eu tô naquele mais ou menos, sabe? É, o Caju. O Caju no grupo desse da Net Club. Imita o Caju aí, fã. Imita o Caju? Isso. Então vamos lá, pai. Tem que fazer uma voz bem sensual, então. Fala aí, pessoal. Beleza, com o Cajuqueiro que tá trazendo mais uma série de GTA, moleque. Eu me tenho bem ali. É igualzinho. Aí tem o Dark Game também, o MDG. E ele foi pro lado do CS, como eu falei, o João sumiu. O canal do Stuart agora, moleque, tá crescendo demais, mano. Mandar um abraço pro Stuart. Ele e você, é o único cara que pede voltar com o Tomb Raider. Quando eu vejo a pergunta de vocês, tipo, dá uma vontade do caralho de voltar com essa série logo, mano. Aí é isso, ó, a caçada sumiu. Me passa, né? O canal desse moleque depois, hein, rapaz. Pra mim conhecer. Stuart, vou mandar pra você, você vai o curtir. Canal do Stuart. E tem a MDG também, e os nossos projetos, que eram o Sasha, as coisinhas todas. É isso aí, mano. Então agora vamos para a última pergunta, né, moleque? É a última já? Outra polêmica. Essa é a gente pergunta. Essa é polêmica. E teve mulher. Então vamos para o... Ele ia ficar no chão. Por que o Júnior Redobrado saiu da Net Club? Teve mulheres no meio da treta dessa saída? Ah, foi. Aí você me complica. A última pergunta é essa. Eu que te pergunto, teve mulheres? Teve, uma com a chave. Ah, não. Porra, o Akasabi não! De novo! Como é que aquele vídeo? Minha ração, como é que é? Você me zoou lá, minha ração. A ração. Eu vi de mal desse vídeo. Ai, caralho. Então, me eu cheiro. Nem lembro, não, não sei não, foi. Na moral. Então, me cheiro, rapaz. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Então, ele é pra produção aí. É. O que você tem que falar pra galera aí? Ah, eu tenho que falar o seguinte. Ó, foi, vai deixar meu canal, entre no meu canal, se inscrevam lá, se vocês estão procurando, tipo, gameplays de jogos indies diferenciados, vídeos de terror, sketches, uma variedade de vídeos aí, que eu acho que vocês vão curtir, coisas bem editadas, e lá vai ter, né, tipo, link pra vocês me seguirem no Instagram, acompanhar nossa fanpage, grupo no Facebook, e eu acho que é isso, né, foi, tem nosso blog também, além dos nossos vídeos, a gente postava outros projetos que a gente estava envolvido aí, fazendo. E o principal, além disso aí, que eu já falei, que é tipo, nossa conta do SoundCloud, mano, que tem todas as músicas que eu gravei com o Bidu, com o Cigarro, que precisa conhecer nosso projeto aí. E é isso, foi. Obrigado aí pelo convite. E é nóis. Aê, rapaz. Então vou finalizar. Mas vai sair umas redublagens minhas com o fã aí. É, nós estamos fazendo redublagem, como é que é o nome do filme? Esqueci o nome. É, se viu. É, se viu, moleque. Então vou finalizar o vídeo, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dá um like, comenta aí quem vocês querem que o fã entreviste na próxima. Espero. Talvez um dia eu faça uma live aí com o fã entrevistando ele também. E é isso aí, mano. Dê um like, comenta.